Buddy. He just recently started his book. Ridiculous. Não foi ela que fez. A pessoa, quando foi fazer antigamente, quando o papel ficou, quando o papel ficou, não se fome. Foto se tem que usar para o senhor, uma pequena filtro chamber. You should take the picture with the big chamber. And then you should send this to the lab. And the lab will freeze that for you. You couldn't see a picture here.